A gente poderia passar aqui horas falando do jogo de ontem, do empate do Fortaleza, belo resultado, inclusive, jogando fora de casa, teve tudo para vencer, mas infelizmente a ação de marginais, a ação de criminosos e essa tentativa de homicídio contra a delegação do Fortaleza ontem, após o jogo, se deslocava para o hotel e foram uma emboscada cometida por torcedores marginais, vagabundos do esporte. Torcedor, não sei nem se eu vou chamar de torcedor, o cara que premedita e vai fazer uma ação criminosa como essa, com bomba caseira. Temos, inclusive, daqui a pouco imagens de torcedores perguntando, cadê a bomba, cadê a bomba? Marginais vestidos de torcedores. Por pouco não tiraram a vida de jogadores do Fortaleza, de gente que estava trabalhando ontem à noite lá em Recife. O Brasil todo está se questionando e se perguntando o porquê dessa violência. São verdadeiros animais, não são nem animais, porque animais não cometem esse tipo de barbaridade. Então, as autoridades têm que tomar providência. A gente vai fazer uma cobertura completa sobre o que aconteceu ontem, com imagens desse atentado. Marcelo Paes, o presidente, o CEO da SAF, registrou tudo dentro do ônibus. O desembarque dos jogadores agora há pouco aqui em Fortaleza, parecia que estava vindo uma guerra, meus amigos. Tem quando você vai para a guerra e volta todo enfaixado, cabeça enfaixada, braço enfaixado? Jogadores do Fortaleza retornaram à capital cearense dessa forma agora há pouco. A gente tem a coletiva do Marcelo Paes, a entrevista também do Tinga, do Marinho, jogadores falando desse terror, desse pânico que viveram ontem à noite dentro desse ônibus. Todas as janelas de um lado do ônibus quebradas, pedras, bombas, ou seja, uma noite de terror. E como o próprio CEO do Fortaleza falou, por ele, pelos jogadores, só voltariam a campo depois que tivesse todo mundo recuperado. Exigimos punição aos envolvidos. Coloquei no meu Instagram hoje. Na minha opinião, banir essa torcida. Chama a torcida, vem cá. Eu quero identificado aqui todos que participaram. Vocês sabem quem são, eles combinam nas redes sociais, eles comemoram nas redes sociais, compartilham vídeo nas redes sociais. Eu quero todo mundo aqui, senão a torcida vai ser banida para sempre. Alô, esporte, vai ser também excluído do campeonato. Ah, mas o time não tem nada a ver, tem tudo a ver. Muitas vezes clube e torcidas organizadas andam de mãos dadas. Não é sempre não, mas acontece. Tem conivência. Nós que vivemos no esporte aqui, ó, há décadas sabemos que isso acontece. Então é necessário punição exemplar, excluir o esporte da competição. Poderia ser qualquer time. Poderia ser o Fortaleza, poderia ser o Ceará, poderia ser o Santa Cruz, o Náutico, qualquer time, o Bahia. Torcida organizada fez o que fez, torcedor fez o que fez, tira o time da competição. Ah, mas é exagero. Vocês lembram que tinha gente que jogava pedra dentro do campo, lata dentro do campo? Por que que não tem mais? Porque o time perde a torcida, perde o mando de campo. Se não tiver punição, se não doer na carne, se não doer no bolso, esses marginais, vagabundos, criminosos que premeditaram tudo isso, vão continuar agindo. Simples assim. Pune o clube, na minha opinião, pune o clube e bane essa torcida. Estava com camisa da torcida quem fez tudo isso. Esse é meu pensamento. O Ebert Lemos assinando embaixo. Pune o clube, bane a torcida, chama todo mundo. Cadê quem foi? Identifica todo mundo, punição, cadeia severa. Enquanto esses vagabundos estiverem indo para o estádio para brigar, ser preso, na mesma hora ser solto, vão continuar fazendo, vão ter essa legitimidade de usar o esporte como algo tão ruim, como algo tão criminoso que fizeram ontem. O esporte, gente, é um mecanismo que tira a gente da pobreza e leva para um patamar melhor. O esporte tira a gente da criminalidade e leva para um patamar melhor. O esporte reúne famílias e reúne amigos, pessoas de bem. O esporte não é para a gente estar vendo o que a gente viu, não. Meu pensamento é esse, assine embaixo aqui e punição severa para quem cometeu tudo isso. Mário Kempis, bom dia. Bom dia, meu amigo, e a honra. Tudo bem? Gostei do seu depoimento. Gostou? Muito forte. Vem mais. Eu acho que tudo que aconteceu foi ao aeroporto conversar com... participar da coletiva, da entrevista do Paes, do Ting e do Marinho, que foram os que falaram, e deu para perceber claramente jogadores abalados. E assim, quando você vê a cena dos jogadores enfaixados na cabeça, nos braços, nas pernas, você diz, pô, os homens não foram jogar bola, não, eles foram pôr uma guerra. É um negócio impressionante, assim, e o Paes foi muito feliz, o Marinho também, muito feliz, o Tinga, mas tanto o Marinho como o Paes, eles repetiram assim, quando acontece com a gente, é que a gente percebe a dimensão que é. Quando a gente vê aquilo acontecendo com a gente, por isso que nós
precisamos se unir. O Marinho fala que a classe é muito desunida e os jogadores precisam se unir para que isso acabe. Eu acho que talvez com os jogadores se unindo, com Fortaleza realmente batendo o pé, dizendo que não volta a jogar enquanto os jogadores não estiverem recuperados, eu acho que é o início para começar uma mudança. Mas eu sou totalmente a favor do que o Ebert disse. E o Ebert, o que ele fala, que tem que ser excluído o esporte, acontecer medidas drásticas, porque a gente já tem um exemplo claríssimo que foi na Inglaterra. Houve um jogo da Liga dos Campeões entre Juventus e Liverpool, que foi um massacre, morreram várias pessoas. A UEFA, que é como se fosse a Conmebol da Sul-Americana, aqui, né, do território nacional, comanda o futebol, ela puniu os clubes ingleses. Ela não puniu a torcida. Lembre-se, só um clube, foi a torcida do Liverpool contra o Juventus, todos os clubes ingleses foram banidos, suspensos das competições europeias por vários anos. Então, é preciso cortar na carne, somente com uma punição severa, muito forte, para que acabe com isso. E como o Ebert bem lembrou, antigamente, há pouco tempo, era pedra jogada dentro de campo, era o que, rapaz, todo tipo de loucura, tem torcida invadindo para matar os jogadores, e tudo, faz aquela confusão toda. Acabou isso porque já sabe que se invadir, a punição é severa ao clube. E ainda falta a punição severa ao CPF, à pessoa que fez o ato criminoso. E o que aconteceu ontem? O relato do Paz ao dizer que quando o ônibus está indo, tem cerca de 200 torcedores parados na estrada, como se fosse uma emboscada, é um negócio surreal, é coisa assim de criminosos mesmo. E não dá para passar em branco, não dá para dizer assim, já aconteceu com Bahia, já aconteceu com São Paulo, na verdade aconteceu com quase todos os clubes, já sofreram esse tipo de atentado. Mas eu gostaria só de dizer aqui uma coisa, isso tudo é uma cultura do ódio que vem há muito tempo. Há muito tempo, e muito também tem de clube. O meu time, o Corinthians, eu, repórter, eu não posso ir para o Corinthians com uma blusa verde. Onde é que já se viu isso? Você impedir uma pessoa de... Porque ele usa... Ah, porque lembra o Palmeiras. Como se o verde fosse a cor só, exclusivamente do Palmeiras. O Grêmio não pode usar vermelho, o Inter não pode usar azul. Isso, minha gente, é um absurdo sem tamanho. Isso não existe. Isso é um futebol, isso é um esporte. Você impedir a pessoa de usar uma cor... O jogador do Corinthians estava com uma chuteira que, dependendo da luz, a chuteira parecia uma cor verde. Quiseram massacrar o rapaz, acabar o contrato dele. Ele teve que vir a público dizer, que a chuteira não é verde, por causa de cerveja. Aí você estimula uma cultura de ódio, que aos poucos é isso mesmo. Você vai estimulando e chega nesse crime que está nessa loucura, nessa guerra que hoje está o futebol. Que você não pode ir para um jogo que quando uma pessoa, um clube perde, um time perde, você querer ir matar outro. Porque detalhe, não tem como você jogar uma pedra. Nós vamos mostrar as imagens. A pedra que foi jogada no ônibus do Fortaleza não tem, não é conversa para assustar. A bomba não foi para assustar, foi para matar. Aquilo mata. Aquilo é tão forte quanto um tiro de uma pistola ou de um revólver calibre 38, que dali mata se pegar na cabeça da pessoa. Então, é preciso, a gente vai falar bastante, mas é preciso urgente tomar medidas severas e drásticas. E, infelizmente, vai punir quem não estava no meio. Mas precisa uma punição muito severa para interditar a Arena Pernambuco, punir o esporte e punir as torcidas do clube pernambucano. Aí, boa, Mário Queiro. Só rapidinho aqui, lembrando, quer participar do programa junto com a gente? O que você acha de tudo isso? Aqui a gente não está levando em consideração se é o Fortaleza, se é o Ceará, não, tá, gente? Tira a camisa nessa hora e vamos falar de seres humanos, tá certo? Então, sem... porque é do Fortaleza, do Ceará, do Ferroviária, do Flamengo, do Corinthians. É uma idiotice sem tamanho essa briga que acontece fora dos gramados. Põe na tela o WhatsApp aí, Carlinhos, pessoal que vai participar junto com a gente. É o 981505050, pessoal no YouTube perguntando. Todo mundo querendo participar, então deixa aí um minutinho só esse número na tela. 981505050, faça o programa junto com a gente. O que você acha de tudo isso? Se vale a pena ir para um estádio hoje em dia, tendo esses vagabundos, esses marginais aí, esses criminosos que precisam ser punidos. É jaula, meu amigo. Jaula, cadeia. Não quer viver em sociedade? Quer viver feito bicho? Jaula para você, viu? Bom dia. Bom dia para você, bom dia a todos. A palavra é indignação e o Mário Kempes citou bem, você também no seu comentário, perfeito. Agora, aconteceu com o Grêmio,
bateu na cabeça lá do jogador uma pedra, jogaram uma bomba dentro do ônibus do Bahia, atingiu Danilo Fernandes, que foi para o hospital, mas eu vou me referir à torcida do Sport. Lembram do ano passado? Torcida do Sport na Arena Castelão? Jogou tudo quanto era de cadeira da parte superior na cadeira, no lado inferior que estava a torcida do Ceará. Na decisão, a torcida do Ceará estava em um determinado bar lá em Recife, Casa Amarela, Casa Verde qualquer. A torcida do Sport chegou, invadiu e teve a confusão danada. O ano passado, no começo do ano, a torcida do Sport quase matou dois torcedores do ABC lá em Recife. Aí você volta mais um pouquinho. 2022, o que, que aconteceu com a torcida do Sport? Invadiu o campo, depois do gol do Vasco, invadiu o campo, bateu em gente, tinha caixas de pedras, barra de ferro, tudo enquanto. O que aconteceu ontem? Tentativa de homicídio. O que tem que acontecer com a torcida do Sport? Bane! Exclui! Tira de ação! O que tem que acontecer com o Sport? Tira do campeonato! Porque vão fazer, vão agir rigorosamente quando matar um jogador? Não acho, é por aí. Acho que nem isso. Não é por aí. Tem que ser agora. Alô, STJD, tem que ser agora. Alô, CBF, tem que ser agora. Clubes que estão na Copa do Nordeste, façam alguma coisa antes que morra um jogador, um dirigente. E morra mais torcedor. Já está na hora de acabar com isso. O que aconteceu, as imagens vão mostrar ali, e o Herbert tem razão, parece que está voltando de uma guerra. Enquanto aconteceu uma partida de futebol, nós não estamos nem falando da partida entre Fortaleza e Sport, porque estamos falando da ação dos marginais, dos bandidos, porque não são torcedores, são bandidos. E se a CBF não tomar uma posição, o STJD, para punir o Sport, tirar o Sport da competição, banir essa torcida do Sport, isso não vai parar. Porque já aconteceu no ônibus do Grêmio, já aconteceu no ônibus do São Paulo, no ônibus do Corinthians, no ônibus do Bahia. Tentativa de homicídio e ninguém fez nada até agora. Acorda, CBF! Boa, boa, boa. Só lembrando aqui, gente, que a gente falava... Acabou de soltar a nota, CBF. Quem? Vai. CBF, uma nota de repúdio. Não, nada demais. Nada, nem se não, não se deu o trabalho de você ir ao site ou a gente divulgar. Nada demais. Repudia os atos, segue pedindo cobrança, acredita nas autoridades. Nada, nenhuma medida, nada, nada. Vai esperar que as autoridades tomem alguma providência para fazer alguma coisa. Ou seja, nada. É só isso mesmo. Não adianta aqui eu falar algum palavrão que não vai resolver. Então, infelizmente, se a gente depender da CBF ou do STJD, vamos seguir mesmo sofrendo desse jeito. Tá, só lembrando aqui que na segunda-feira a gente elogiou tanto, né, as torcidas organizadas aqui por conta da festa no Clássico Rei. Gente, a função das torcidas organizadas é essa, é organizar para fazer uma festa bonita. E eles conseguem fazer isso. Teve bandeirão no Castelão, teve também mosaico no Castelão, tiraram a onda lá com seu barriga no Castelão. Tudo isso é massa, é legal. O cheque do CRB, tudo isso é legal, é tranquilo. O que não pode é levar essa euforia para a violência e para fora do campo. Dentro o que, que acontece? As torcidas organizadas precisam fazer o seguinte: identifica quem são esses vagabundos aí, bota quem na são cadeia, esses marginais. Rapaz. Todo mundo sabe quem são. É fácil identificar. Pune. Ou então a torcida tem que ser banida. Ou você pune os seus integrantes. Ah, não tem como controlar, ué, bicho. Não tem cadastro, não tem carteirinha. Não, meu amigo, então, ou organiza, ou então para, ou então sai de cena. Total. A torcida organizada tem seu papel, que é massa, que é legal. Sim, mas tem que controlar quem entra e quem sai do perfeito. Seu grupo. É simples. Perfeito. Dentro de campo, a torcida do Sport fez o papel dela. Animou, puxou, empurrou o time. Não sei nem se esses vagabundos aí estavam no jogo. Eles estavam lá dentro. Às vezes não vão nem pro jogo. Agora, se até porque se já tinha isso aí em mente, né? Premeditado, né? Já tava. Bom dia, Baiana. Amanhã a gente fala da sua... hoje... Esquece. Vou dizer. Esquece. É isso, gente. Assim, tudo que vocês falaram... Eu assino embaixo em todas as colocações, em todas as medidas que vocês colocaram aqui, como medidas drásticas, porque para atitudes absurdas e atitudes drásticas, como foram essas,
essas atitudes violentas, essa tentativa de homicídio, como os nossos colegas disseram aqui, para atitudes drásticas assim, medidas drásticas também. O esporte, lamentavelmente, deve arcar com essa culpa? Deve. Afinal de contas, eram torcedores do esporte. Tô lendo, você falou aí, Kempão, da nota da CBF. Eu tô lendo, inclusive, aqui a nota do esporte. O esporte dizendo que prestou toda a atenção, todo o apoio à equipe do Fortaleza, né, a delegação do Fortaleza, inclusive com o departamento médico do esporte, à disposição do tricolor. E encerra a nota dizendo o seguinte: o esporte também já se colocou à disposição para ajudar na apuração dos fatos e as investigações, buscando identificar os envolvidos nesse ato criminoso. Bom, se o dono da torcida, no caso o esporte, ainda está nessa apuração, tentando saber quem são esses criminosos, então exclui todos. Infelizmente, aquele torcedor que vai para o estádio para apoiar, que leva a família, que leva os filhos, que tenta passar esse amor de geração em geração para os filhos, para os netos, para os bisnetos, esse torcedor, infelizmente, também vai ter que arcar com isso. Vai ter que arcar por um grupo pequeno, um grupo muito pequeno de torcedores, quer dizer, que se dizem torcedores, mas que não sabem torcer, que não sabem apoiar o clube, muito pelo contrário. Estão puxando o clube para trás, estão atrasando ainda mais a vida do esporte. O esporte que no ano passado fez tão bonito na Copa do Nordeste, esse ano correndo risco, e eu vou dizer mais, correndo risco, e acredito que os clubes, a gente vai trazer aqui também a manifestação do Ceará, os clubes envolvidos nessa competição também, nesse momento, têm que se unir para, de uma vez por todas, tentar acabar com toda essa situação. O esporte não tem culpa. A gente está colocando a culpa em quem merece, nesses criminosos que agiram dessa forma. Mas, infelizmente, o clube precisa ser punido. Ô, meu irmão, nós queremos ouvi-lo porque você tem uma experiência vasta no futebol. Infelizmente, a cada ano que passa, a cada episódio, a gente vê a mesma cena, as mesmas reações, as mesmas coisas. Quem levou mais pancada dessa torcida do esporte foi a torcida do ABC. Foi jeito até para UTI, meu irmão. Até para UTI. E não foi bem atrás, não. Foi recente. Entendeu? Aí, peraí. Você falou em 200. Foi o número? Isso, 200. O país falou. Quem pagou o ingresso desses 200 aí? Hein? Quem foi? Bendito empate. Você imagina se o Fortaleza ganha esse jogo, hein? Pelo amor de Deus. Mas eu acho que o placar aí, o Memo, é o que menos importa para essa galera. Como não, já está premeditado, como o cara já fabrica uma bomba caseira, ele não quer saber se vai ganhar, se vai perder. Às vezes não vai nem para o jogo. E rapaz, isso não foi coisa organizada depois do jogo, não. Isso é de agora, não. E não é também torcida organizada, não. É de vândalos, vândalos, covardes e organizados. Vândalos, eu estou dizendo. Não é a torcida do esporte, o homem de bem do esporte, não. Vamos separar coisas aqui. Tá bom assim? São vândalos, covardes, entendeu? Não, porque o esporte empatou. E daí? Ajeita o time aí. Tem nada a ver, não tem nada a ver. Ah, vão tomar as providências. Tomar as providências. Rapaz, isso é antigo, cara. Isso é muito antigo. Toma não. Toma providência não, rapaz. Ó, lá em Recife, não é a primeira vez, não é a segunda, não é a terceira, não é a quarta, não é N vezes. Isso acontece lá pro pessoal de Recife. Não sei por quê. Junta aquele pessoal, aquele grupo de vândalos, covardes, aí pega agora a massacrar a delegação do Fortaleza. Mas, gente, o que podia que ser é o isso? Ceará, não. Se fosse o Ceará, a mesma coisa, meu amigo. Estaríamos falando a mesma coisa. Agora sirva de exemplo também para os vândalos daqui. Não é, nem para a torcida organizada, não. Não é para os vândalos. Tem também. Não é para torcedor que entendeu? A gente está falando. É torcedor não que é para torcedor. Não é, não é. O torcedor de verdade não faz esse tipo de coisa. Não é assim, não, gente. Ter cuidado. O esporte. Aí chega o presidente do esporte e diz: estou solidário. Solidário é uma obra de curimatã, meu irmão.
Depois do crime aí não tem mais isso, não. O caviar tá lá em Paris. Tá bom? Tá lá em Paris. Eu pergunto, quem pagou o ingresso e quem paga o ingresso desses vândalos? Hein? Quem? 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 O ato foi covarde para mim. Mancha, de qualquer maneira, queira ou não, Quepão, meu caro, bom de bola, e você, Loura, cabeção também? Mancha, pode ter certeza, mancha o futebol pernambucano. Eu pararia, inclusive, a Copa do Nordeste, mancha, meu irmão. Mancha o futebol pernambucano de modo geral. Sim. Eu parava o campeonato. Meus amigos, não. Não, o esporte não inova tanto a Copa do Nordeste. Parava o campeonato, até organizar. Vai morrer gente, meus amigos. Eu acho que, na verdade, precisa que todos tenham a consciência. Todos. O problema é que o pilar do futebol, gente, ele passa por muitas pessoas. Não são apenas três, não. Não é apenas estádio, jogador e torcida. Não é só isso, não. Tem muitas outras coisas. Tem mídia. Uma empresa que pagou caro por uma transmissão, direito de transmissão, tem arbitragem, tem CBF, tem torcedores, tem dirigentes, tem o salário do mês, passa por tanta coisa, mas se essas pessoas não se juntarem, não se unirem agora, só vão resolver quando, infelizmente, acontecer a tragédia. Para mim, isso já é uma tragédia, porque morrer é mais do que uma tragédia. Então, assim, o que aconteceu é um atentado criminoso. Você imagina isso? Um ônibus escolar, um ônibus de pessoas religiosas, um ônibus de professores, de engenheiros, indo para um determinado local e receber um negócio desse. A comoção, como seria? Mas no futebol é diferente. O futebol é tratado de outra forma. Mas ele precisa que esses pilares tomem providências. O ideal, o mundo ideal, seria acabar, punir severamente o esporte, interditar a Arena Pernambuco, acaba a competição, suspende a competição. Mas a gente sabe que no mundo real é muito diferente. Existe um mundo completamente diferente do que a gente sonha, do que a gente sai. Todo dia de casa a gente sai achando que o mundo é do jeito que a gente quer. E quando a gente vê, a realidade é totalmente diferente. Enquanto não se unir e buscar alguma coisa, isso a gente está falando aqui porque a gente fala de futebol, mas é na vida mesmo. Você falou no começo que foi feito lá, na Europa, no Reino Unido. Acabaram com quem? Com os hooligans. Total. Tá lembrado? Mas lembra, batava, mas cara. Por favor, só pra gente lembrar, esse é meu grande receio. Lá morreram dezenas de pessoas. Foi preciso morrer dezenas de pessoas para tomar providência. Aqui a sensação é essa. Mas aqui só não morreu gente ontem porque Deus é bom, né? Isso, exatamente. Porque a ação foi para matar. Então, o cara que joga uma pedra desse tamanho, uma bomba caseira. Inclusive, a gente tem as imagens aí, Carlinhos, tem? É, a gente comenta em cima, né? Junto com solta as imagens. Essa imagem aí é dos vagabundos, essa de amarelo, é forte da torcida. Demais, gente. Inclusive, a gente, não sei se vai ter áudio, mas ele fala, cadê a bomba? Cara, cadê a bomba? Que, olha, a gente tá num mundo tão doentio, os caras estão filmando, meu gente. Vai ter pela caixa, galera, não, velho? Já era. Vamos embora, pelo amor de Deus. Olha. Olha, olha. Tiram isso. Correu tudinho, meu. Só peguem quem não tem nada a ver. Olha aqui, ó, olha meu braço. Jogaram uma pedra no nosso... Pedra não, foi bomba, foi uma bomba. Cadê a bomba, porra? Cadê a bomba, não dá pra ir. Meu velho, que... É os caras, vai ter pela caixa, galera, não, velho? Já era. Vamos embora, pelo amor de Deus. Olha. Olha, olha. Tiram isso. Correu tudinho, meu. Só peguem quem não tem nada a ver. Olha aqui, ó, olha meu braço. Jogaram uma pedra no nosso... Pedra não, foi bomba, foi uma bomba. O que é melhor, a gente vai pro hotel, atingiram nossos jogadores. Tudo tá aqui sangrando. Hay que pedir ambulância, que la policía, que la policía pida ambulância, que vayan al hotel. Isso é um absurdo, isso não cabe mais no futebol brasileiro, isso não cabe mais.
Estamos todos revoltados aqui. Vamos pro hotel e a gente vai chamar as ambulâncias. Pergunta pro doutor se o doutor. Não, mas não tem condição de parar no hospital público. Tem que ir pro hospital. Vai pro hospital aqui, ó. Vai direto pro hospital. Vai direto pro hospital. Vai direto pro hospital. Vai direto pro hospital. Vai direto pro bomba, bomba e pedra. Agora é o Rojão, mano. Rojão. Aqui, ó. Parabéns. Parabéns. É isso aqui que recebemos, ó. É isso aqui que recebemos, ó. Covardes. Pegou aí, tio. Ela veio na frente, ela atravessou a bomba. Uma bomba do lado e a pedra do outro. Doutor. Olha aí, meu irmão. Pai, vou te falar. Rapaz, não adianta. Não adianta fechar. Demais. Fechar o estádio pro esporte, não. Eu, dirigente da Copa do Nordeste, acaba. Ei, amigo da imprensa, acaba. O esporte não joga mais em Recife. Eu sendo jogador, ia nada, mano. Eu não iria. Olha, ontem eu estava acompanhando o jogo e um dos comentaristas ou repórter, não lembro muito bem, explicando a logística, né? O torcedor que o esporte solicitou à prefeitura ou ao governo do estado, não lembro, que estendesse o horário de funcionamento lá do metrô, para que as famílias pudessem chegar em casa bem, porque do estádio tinha que pegar um ônibus até o metrô para poder, enfim, conseguir chegar em casa. Houve esse pedido. Então, tão bacana, né? Você vê aí essa preocupação, esse tipo de preocupação, que é o tipo de preocupação que tem que ter no futebol. Um jogo que termina tarde, o clube preocupado ali em como é que os seus torcedores vão chegar em casa, em como é que os seus torcedores vão chegar bem. Esqueceu do maior. A insegurança, cara. A insegurança. Entendeu, Kempis? Entendeu, Bandbola? Entendi. A insegurança, cara. Pronto. A torcida do esporte é reincidente. Se o STJD pegar essas imagens e não fizer, não ter uma punição rigorosa para essa torcida, porque aí é da uniformizada. Eles começaram a planejar isso aí antes do jogo, às 19h30 já estava tudo organizado, procurando cadê a bomba, ao redor da Arena de Pernambuco. Não, então o que fala assim, são eles, são os caras. A torcida do esporte, o ano passado, o esporte perdeu, em 2022, 6 mandos de campo na Série B do Campeonato Brasileiro. Então, é reincidente. Essas imagens chegando ao STJD. E se o STJD não banir essa torcida do esporte, não tirar o esporte da competição, para mim... Vai estar dando novamente um tiro no pé. Pode tirar o cavalinho da chuva. Meus amigos. Não parar isso. Mudou, pode tirar o cavalinho da chuva. Mudou tudo. Fecha aqui no Quempão. Cara, saiu agora uma notícia no Jornal do Comércio, do jornalista Jamildo Melo. Exclusivo. PM sabia de explosivos antes de esporte Fortaleza, mas não aprendeu os artefatos. Ainda é mais grave ainda. Só repete aí a fonte, Quempão. Jornal do Comércio, jornalista Jamildo Melo. Só lembrando seu que blog, o Jornal do Comércio é o jornal de Recife. É de Recife. O Jornal do Comércio de Recife está lá. Então está publicado aqui, inclusive eu acabei de compartilhar aqui nas redes sociais, então sei lá. Só pior, exclusivo. Então. PM sabia de explosivos. E aqui, na matéria, diz que conseguiu um documento, o batalhão de choque que aponta a suposta falha da PM de Pernambuco na segurança do jogo. Segundo o documento, a polícia de Pernambuco se limitou a impedir que os explosivos entrassem na Arena Pernambuco e que, inclusive, teve que fazer 4 disparos de arma de fogo para impedir a torcida de entrar no estádio com os explosivos. Isso aqui é de uma gravata. Rapaz, aqui, todo time que chega aqui, aí vem a pergunta que não quer calar. Tem batedores. Não tem batedores, tem os batedores. E lá não tinha, não? Parece que não. Se há essa conivência aí, dado pelo colega lá do Jornal do Comércio, um dos jornais de muita credibilidade, um dos mais antigos do Brasil. O Marcelo Paes, na coletiva que a gente vai daqui a pouco ouvir, depois do intervalo, ele fala que tinha batedor, tinha carro da polícia, tinha moto acompanhando. O problema é que são cerca de 200... Sim. 200 pessoas. Sim. Aí muita gente aqui no YouTube, a torcida única. A questão não é a torcida única, não, gente. Não foi no estádio, não foi, isso, foi distante exatamente. Do estádio.
do local do jogo para Recife, 20, 30 quilômetros. É. Então, no percurso, eles pegam um trecho mais isolado, mais... É tática de guerra, de guerrilha. Já sabe onde é o local. Tática de guerra premeditada. Então, eles vão no... Tinha um engarrafamento, o ônibus estava parado. Então, assim, estava um caos no trânsito e eles aproveitaram esse momento. Tem nada a ver com torcida única. A questão é que o vagabundo, quando ele quer fazer o mal, ele espera, ele premedita, planeja e espera você num canto. E detalhe, com esse documento, só dizendo, é o jornalista, só repetir o nome. Jamildo Melo, do Jornal do Comércio lá. Olha, o documento é forte porque o documento diz que é a torcida do Esporte. Então, pronto, se num documento oficial da polícia informa que é a torcida do Esporte, o Esporte pode ser punido, acabado, excluído da competição. Exato. Muda tudo, tem que ser. E o policial punido, preso. Sabia, não fez nada. Olha aqui, ó. Durante o jogo Sport Fortaleza realizado na Arena Pernambuco no dia 21 de fevereiro de 2024, o efetivo que estava empregado na entrada Q, o qual era composta por 4 policiais, se deparou com a tentativa de invasão e briga entre a torcida organizada do Sport e torcedores do Fortaleza. A torcida organizada do Sport estava em bem maior número e com uso de artefatos explosivos, afirma o documento interno sigiloso do batalhão de choque. A PM informa no documento que teve que efetuar 4 disparos de arma de fogo para cima, disparo de advertência, para salvaguardar a integridade física do efetivo e dos funcionários civis que trabalhavam no portão, o qual estava em número bem menor do que a turma do Esporte. Cara, acaba, porque aí... Só piora. A PM sabia que eles estavam com as bombas, não ter chamado um efetivo aí... Mas isso é uma matéria muito forte, viu? Muito! É um documento que ele pegou do batalhão, é pesadíssimo, pesadíssimo. Só pra gente deixar claro, essa questão aí dos batedores, esses batedores, eles acompanham os ônibus dos clubes na ida pro estádio. Justamente para que não aconteçam os atrasos, devido às festas que os torcedores fazem ali, não aconteçam os atrasos na chegada dos times, né? E no retorno ele não acompanha? Não acompanha. Estádio, hotel? Não. Não tem batedor? Não. Batedor, não. Não, mas na volta tinha escolta, né? Escolta. É. Na volta tinha, na escolta tinha. Só que o que acontece? Como eu falei, eles ficam em pontos estratégicos. Não. Pra inclusive jogar algum artefato, alguma coisa, e depois fugir. É área isolada, tem matagal. Então ele tem toda uma... Rapaz, o crime é organizado.